Tito, capítulo 3. Não por obras de justiça praticadas por nós, mas segundo sua misericórdia, ele nos salvou mediante o lavar regenerador e renovador do Espírito Santo. Versículo 5. Muitos foram os esforços de Paulo a fim de orientar seus irmãos na fé, especialmente aqueles que haviam sido seus cooperadores e amigos de confiança. Como seu imitador, imitador de Cristo, Tito deveria transmitir as verdades eternas por palavras e ações. O respeito às autoridades, a obediência a Deus e a cortesia para com todos os homens, contudo, não nos exime de nossa condição pecaminosa e dependente da graça de Deus. Antes, tornam-se o resultado da graça que aceitamos. Quando agimos de misericórdia para com os erros dos outros, lembrando da forma como Jesus nos encontrou e nos salvou, percebemos que só Ele tem o poder de transformar corações terrivelmente corruptos em corações segundo o seu. Olhemos para o testemunho de Davi. Adultério, homicídio e mentira envolveram a sua vida pregressa, mas o Senhor que lê os corações dele declarou: Achei Davi, filho de Jessé, homem segundo o meu coração, que fará toda a minha vontade. Atos 13, 22. A bondade de Deus o alcançou quando ainda no erro, e sua resposta positiva aos reclamos divinos redundou no lavar regenerador e renovador do Espírito Santo. Quando agimos com sincera cortesia, inclusive com aqueles que nos perseguem, não há uma demonstração da natureza humana, mas da natureza divina atuando no homem renovado pelo Espírito Santo. Primeiro, o nosso coração deve estar ligado ao de Deus. Então, faremos a sua vontade, não por obrigação, mas pelo amor que o Espírito derrama sobre nós. A solicitude na prática de boas obras sempre sucedem e nunca ao contrário, a busca por um coração purificado. Aqueles que têm julgado as obras de suas mãos como dignas de louvor meritório estão no terreno encantado de Satanás, que ao olhar para si mesmo desejou a glória que só pertence a Deus. Discussões insensatas, genealogias, contendas e debates sobre a lei não passam de desculpas para alimentar o ego ferido de quem sempre quer ter a palavra final. Os discursos de Cristo não ostentavam o desejo por privilegiada posição, nem tampouco por aplausos humanos, mas com humildade de palavras e simpatia no olhar, suas obras revelavam o mais puro coração. Fiel é esta palavra, amados, e precisamos praticá-la não com o fim de sermos vistos, Mateus 6:1, mas para mostrar a glória do Pai, Mateus 5:16. Evitar o homem faccioso, isto é, aquele que toma partido ou é parcial, nos livra de sérios problemas. Paulo não disse a Tito para abominar tal pessoa, mas para manter uma distância segura, a fim de que não fosse envolvido em contendas e escândalos. O Espírito Santo deseja realizar em nós a sua boa obra e completá-la no grande dia de Jesus, a fim de que, justificados por graça, nos tornemos seus herdeiros, segundo a esperança da vida eterna. A nossa parte é permitir a sua livre atuação em nós, como cristãos solícitos na prática de boas obras. Estas coisas são excelentes e proveitosas aos homens. A graça seja com todos vós. Bom dia, herdeiros da vida eterna. Rosana Garcia Barros.